Olha, estamos aqui no Tiratema e essa imagem aqui, ó, tem na internet aí que a placa estaria escrito errado. Ali, ó, onde está escrito cachoeiro, estaria escrito cachoeira. Vou aumentar aqui, vou dar um zoom aqui, ó. Tá vendo? Mas está escrito certo, ó. Cachoeiro. Viu aí? É, vou ter que descer lá. Vamos tirar a tema de verdade então. Saber se consertaram isso ou se foi fake da internet. Vamos lá pertinho. Tirar a dúvida aqui. Porque o chão, ó, foi removido, ó. Olha o chão, como é que foi cavado aqui de novo, ó. Tá vendo? Terra fresca aqui. Ou seja, arrancaram essa placa e colocaram de novo. E você vai perceber ali, ó, que o ó do cachoeiro é novo, ó. E o resto é velho, tá vendo? Na letra. Olha como é que o ó é novinho e o resto da letra é toda velha, olha. As letras são embaçadas, velha, de sol. E o ó tá novinho. Olha. Olha ele em relação ao I e o R. Tá vendo? O ó é novinho e o resto é velho. Então foi consertado. Realmente a placa estava escrita errada. Olha aí, você percebe agora perfeitamente a questão aí, ó, do ó e do resto. TV Cachoeiro de Olho nas ruas.